Hoje pra casa é sua, que vem eu.
você. Até essas músicas são muito altas, tinha que se passar na tinha que ser aqui. Vamos! Puta que pariu! As duas mãozinhas lá em cima. As duas mãozinhas do céu. Aqui um abraço pra sua mãe Neném. E quem mais? Coisa mais linda do mundo. Vem.